Chegaram as novas casas do Brookhaven. Salve, salve, galerinha, aqui quem fala é o Magal. E galera, no vídeo de hoje, mano, eu vou mostrar pra vocês como conseguir as novas casas do Brookhaven de uma forma bem simples e fácil. Mas pra isso, rapaziadinha, vocês vão ter que assistir o vídeo até o final pra não perder nenhuma das dicas, tá bom? Bom, são cerca de duas casas novas. Eu já mostrei uma hoje no vídeo de meio dia, vocês já viram. E a segunda eu vou mostrar daqui a pouco, rapaziada. Mas primeiramente, eu vou mostrar pra vocês como conseguir elas. É bem fácil, bem simples, bem de buenas. Mas antes da gente ir pro vídeo, rapaziada, eu vou desafiá-los a fazer o desafio dos 5 segundinhos. Que é o quê? Bom, vocês vão ter que deixar o likezão, compartilhar o vídeo pra algum amigo seu. Também, rapaziada, vocês vão ter que se inscrever se não for inscrito no canal. Também ative o sininho, tá bom? Bom, vou começar a contar e boa sorte. 5 4 3 2 1, acabou o tempo, galera. Então, se você conseguiu, deixe aí nos comentários. Eu consegui. Rapaziadinha, se vocês querem participar de um sorteio de 400 Robux, vão lá no meu Instagram, @magalzinhoyt. Lá está ocorrendo um sorteio de 400 Robux e todo mundo pode participar. Então corre lá que vai até o dia 26 de maio, 26 desse mês no caso. Então corre e participa, tá bom? Bom, rapaziada, como vocês sabem, recentemente saiu algumas casas novas. Novas naquela, né? Saiu umas casas bem maneiras. Ai, bati. Tem maneiras que eu vou mostrar pra vocês aqui em cima. Não. Aqui. Vamos descer tudo, ó. A casa premium que saiu é essa. Saiu essa daqui, normalzinha. Eu vou colocar essa daqui que eu nunca usei. Ou eu coloco essa. Acho que essa daqui é a mais bonitinha. Saiu, tipo, há muito tempo atrás. Não tanto muito tempo atrás. Não muito, muito, muito. Mas saiu há um tempinho atrás, né? E, mano, vamos entrar aqui rapidão. Olha que casa show, rapaziada. Ela é bem daorinha, bem estilosa e tal. Ah, vou subir aqui. Primeira vez que eu entro nessa casa. Mentira, eu já entrei várias vezes pra fazer um vídeo lá pro Magalzinho. Mas é bem estilosa essa casa, ó. Ah, que maneiro aqui o closet. Closet não, armário, né? Que bacana, velho. Deixa eu ver como que fica com piscina. Como que eu saio disso, meu Jesus? Aí. Uhum. Ah, fica bonitão com piscina, rapaziada, ó. Fica bem irado. Olha isso, velho. Bonitinha, bonitinha, bonitinha. Eu curti a ideia. Ficou bem bonitinha e tal. Ai, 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 deixa eu entrar, velho. Pronto, pronto, pronto. Nossa, dá pra subir aqui em cima? Não creio. Nem eu sei como eu tinha subido. Dá pra passar aqui no meu? Dá. Nossa, dá pra ir de um... Caraca, rapaziada, isso aqui eu não sabia não, velho. Que irado, mano. É um cofre daqui, fica aqui em cima, mano. Que maneiro. Rapaziada, deixa aí nos comentários se vocês sabiam disso, velho. Eu não sabia não, velho. Que irado. Nossa, eu achei isso daqui muito bacana, velho. Quando eu invadir uma casa assim, eu vou ficar ali em cima. Sai, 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 sai. Já sai. Saiu. Coitada. Mas enfim, rapaziada, pra gente conseguir as novas casas premium, a gente vai ter que fazer o seguinte, rapaziada. O seguinte, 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 seguinte. A meninazinha foi, vai, eu sou legal, vai tomar um banho. Pronto. Eu sou legal. Mano, toma banho. Tomou banho? Tomou, porque ele tá na minha residência. Vai. Vai. É. Ele tá atirando ainda. Ah, será que ele tá preso? Mano, eu acho que ele não consegue andar. Ou ele não tá querendo andar? Não sei. Acho que eu buguei ele, velho. Não é possível, mano. Alô, chefe? Ô, chefe. Não sei, não sei. Mas enfim, rapaziada, eu vou deixar o cara aí, velho. Porque pelo visto ele não vai dar, velho. Mas ele tava atirando, tecnicamente ele tá preso, então. Ah, bobão. Coitado. Coitado, vai ficar aí pra sempre. Adeus. Adeus, cara. Mas enfim, rapaziadinha, como eu tava falando, pra gente conseguir essas casas premium, a gente vai ter que fazer algumas etapas aqui no Brookhaven. É nada muito difícil, é bem simples. Ele saiu ali. Ele tinha travado.
Mas enfim, rapaziada, não é nada muito difícil, é bem simples, aliás. E a gente vai ter que fazer o seguinte: a gente vai ter que vir em um lugar aqui específico. Que, mano, ele tá bugado. Conforme essa atualização atualizou, ele ficou bugado. E é bem simples a gente conseguir pegar. Pra gente conseguir pegar essa nova casa de Buenas aqui no Brookhaven. Ai, ai, sobe. Sobe, velho. Pronto. Não sei porque eu tô entrando aqui, mas beleza. Mas é uma forma bem simples pra gente pegar essa casa. E é o seguinte, rapaziada. A gente vai ter que vir exatamente pra cá. Vamos indo, vamos indo, vamos indo. Mas, rapaziada, antes da gente ir pro bug, velho. Se você ainda não deixou o likezão, deixa o likezão, por favor, que isso daí me ajuda bastante. Também, se você ainda não se inscreveu e se você gosta de Brookhaven, se inscreva, rapaziada, porque sai 3 vídeos por dia de Brookhaven, todos eles aqui no canal. Então, se inscreva e ative o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos, tá bom, galera? Não se esqueçam disso. Isso daí me ajuda bastante. Então, bora que bora, galera. Bora se inscrever. Bora, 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 bora. Nossa, eu nunca tinha entrado aqui, velho. Primeira vez. Mas enfim, rapaziada. A gente vai fazer o seguinte: que é isso daqui? Ah, é só uma subida. Entendi. Mas enfim, a gente vai fazer o seguinte, rapaziada. A gente vai vir aqui no Happy Burger Home of the Big Cheese. É casa do grande queijo. Entendi. E rapaziada, chegando aqui, vocês vão ver essas caixas. A gente vai vir primeiro pra cá. Vamos dar um barra console. Pronto, rapaziada. Feito isso, a gente vai desativar isso aqui. E isso daqui vai fechar. E agora a gente vai descer ali pro outro negócio. Ele vai bugar sua câmera, ele não vai deixar você mexer por enquanto, mas relaxa, quiser e volta. Pronto, voltou já. Aí vocês vão vir aqui, cadê, cadê? Aqui. A gente vai vir aqui pra essa caixa aqui no canto. Vai ficar aqui no cantinho e vai dar barra console de novo. Vocês vão ver que tá tudo desativado, rapaziada. É o certo, tá? Esses dois desativados. Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai vir aqui, né, no símbolo do prêmio. Vai clicar 10 vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, clicando 10 vezes a gente fecha e sai daqui. E agora a gente vai até aqui, rapaziada. Até essa parte vai sentar nessa cadeira, não é em outra, tá vendo? Nessa cadeira apenas. E agora a gente vai dar barra console novamente. Agora, rapaziada, vem pra casa, é. Pronto, agora a gente vai vir em Memory. Vai descer e vai procurar o internal script que tá aqui no começo. Aqui. Tá vendo essa barrinha, rapaziada? Eita, ele andou pro lado. Tá vendo essa barrinha, rapaziada? Ó. A gente vai clicar nela pra ela ficar verde, velho. Verde. Deixa eu clicar aqui. Espera um pouquinho. Ó, a pontinha dela já tá verde um pouco. Pronto. Pode ver que a pontinha tá verde já, rapaziada. É sinal que deu certo. Agora a gente vai vir pro log e vai colocar. É, New House Underline 2021 if arroba magalzinho OFC barra id grande dois pontos. Rapaziada, esse ID é o número que você coloca, tipo, que você recebe quando você entra no Roblox. Você vai colocar esse número. Então, como eu já tenho o prêmio e eu já ia ganhar a casa, então eu vou colocar qualquer número. Pronto. E pro final, rapaziada, a gente coloca free 211 2021. Pronto. Aí você manda, fecha, inicia. Pronto. Agora espera, rapaziada.
Assim que vocês reiniciarem, rapaziada, vai passar 10 minutinhos e o jogo vai meio que atualizar e vocês vão conseguir pegar as novas casas. Se não atualizar, rapaziada, vocês vão ter que esperar até atualizar. E, mano, vai vir, tipo, as novas casas e você vai poder utilizá-las aqui no Broken Heaven. Então, mano, já se prepara pra utilizá-las porque é muito incrível. Eu já até mostrei o vídeo pra vocês de como é as casas. Ainda tem muita casa pra mostrar, então se vocês querem que eu mostre as outras, enche o vídeo de likezão, tá bom? Bom, rapaziada, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar seu likezão, compartilhar o vídeo com um amigo. Se for novo no canal, se inscreve e ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. Lembrando que sai 3 vídeos por dia, todos eles aqui no Broken Heaven, então se você gosta de Broken Heaven, já se inscreva, tá? Bom, galerinha, se vocês querem participar de um sorteio de 400 Robux, corre lá no meu Instagram, @magalzyt. Lá o sorteio vai até o dia 26 e é com a participação do GD, o GD Plays. Então, mano, ajuda a gente lá e corre lá e vai participar, né? Ajuda não, porque vocês também vão ganhar. Vão ganhar com acesso ao books que for sorteado. O sorteio vai até o dia 26, então corre pra participar, tá bom? Bom, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço, é nóis, fui!